Isso é articulação, tá? Daí você vai fazer isso no dia. No dia? Antes da hora que você acordar, sugiro que você inclusive faça atividade física antes. É mesmo? Nem for no seu quarto, uns 15 minutos lá, tá? Porque daí você vai liberar muita serotonina, muito endorfina, muito dopamina, vai estar no seu estado de excelência. Tá. E aí pode ser, sei lá, quando você tomar banho, você vai fazer movimentar a articulação do rosto. Então, por exemplo, o sol. Pega uma rosto. Assim, ó. A articulação vai estar meio dormindo ainda. Então, se você faz isso, você acorda, tá? E aí, pra não fazer assim, ó, o que você vai fazer pra limpar a sua garganta? Tem que relar a língua aqui embaixo. É isso mesmo. Isso, tá bom? Aí você pode fazer isso umas 3 vezes que vai ajudar a limpar a sua garganta. E aí, pra ativar a circulação, não vou fazer, porque senão você vai pegar minha bala. Ó, pra te pegar uma caneta. O que eu vou fazer? Vou botar coisa na boca? É, entre os dois, não. Entre os dois canetas, tá? Não, é, Henrique. Ai, a boca. Agora converte comigo. Chega mesmo. Isso mesmo. Não é que eu fiz isso. Não. Como que eu vou fazer isso? É xingilo. É xingilo pro canal. Peraí, abre o corpo. Aí. Agora, o que você fez hoje de manhã? Acordei. Peraí que eu vou comentar bastante. Acordei com sono, não queria chegar a cama de jeito nenhum. Eu tava assim, não vou nadar. Aí eu comecei a me sentir culpado. Aí eu comecei a pensar em tudo que eu ia fazer e aí eu cheguei a conclusão de que não ia dar. Então eu cheguei a mudar quem agir, cabeleireiro, aula de conversação, era muita coisa que podia achar. Ninguém no banco, eu mandei uma mensagem pra coluna. Tá, vai. Mexe mais. Mas eu curti. Olha o meu estado atual. É sério. Olha, vou leiloar esse lápis. Lápis dobrado pelo Pedro Sobral. Muito bem. Ai, tá feliz, né? Aí, a segunda coisa, depois que você acordou o seu rosto, você limpou sua garganta, que agora que não tá bem? Tá melhor. Você vai preparar o seu corpo. Então, por isso que eu falei, você pode? Você pode fazer isso fazendo atividade física, tá? Mas em especial eu vou te mostrar quais são as articulações que são importantes você mexer. No caso, todas. Tá bom? Então vamos lá. É mais assim. É mais difícil. Now we are ready. Bom dia! Caralho, que público foda! Eu tô muito, muito, muito feliz de estar aqui hoje com vocês. E eu tô muito feliz por 2 motivos. O primeiro motivo é porque eu sempre, sempre sonhei desde pequenininho em ser professor, em ensinar para as pessoas alguma coisa. E hoje, graças ao Automatic, eu tô aqui nesse papel de professor para trazer para vocês todo o conhecimento que eu tenho sobre cátedra. Eu quero agradecer muito, muito a Automatic, do fundo do meu coração, por me dar essa oportunidade de vir aqui compartilhar com vocês o que eu sei. Na minha vida. Tá, pausa. Não, tá muito, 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 muito bom. Deixa tá, começou e foi no flow agora, né? Foi muito bom. Vou deixar você dar uma respirada porque eu percebi que agora você precisa tomar água.
Então a gente vai fazer um break aqui, tá? Como? Estratégico. Como que? Como que eu faço break? Vou te ensinar. Você vai falar, porque nessa hora que você fala assim, ó, eu fiz muita consultoria de graça, eu fui aprendendo com erros dos outros. A gente tá na segunda estratégia, né? Não. É, nós vamos entrar na terceira agora. Não, a gente tá na terceira. Qual que é a terceira? Eu senti essa maluco. A segunda eu tiro a casaca, coloco a casaca. Ah, é, terceira. Tá. Ah, é, tá aqui, terceira. Cientista maluco. Essa é a terceira. Tá. É verdade, tá aqui, terceira estratégia. É, então nós vamos fazer um break aqui. Aí você vai dizer o seguinte. Então, até esse ponto, eu tenho duas perguntas pra você. Uma. Os aquecimentos funcionaram. Peraí, deixa eu lembrar quais são as duas perguntas. Ela sempre se acha nos papéis dela. A organização e pessoa. Não sei, antes que eu levantar pra ela, eu tô mais tarde de centro. É uma audiência. E a melhor maneira de criar uma audiência que existe é criando uma base. E esse é o nosso quarto pilar. E agora eu quero que vocês prestem muita atenção nesse quarto pilar. Uma frase assim, mas eu já crio conteúdo de qualidade. Só que vocês não estão entendendo o nível do conteúdo de qualidade que eu estou falando aqui. Conteúdo de qualidade é aquele conteúdo que tu sente medo de postar pensando que tu vai entregar demais e que as pessoas não vão comprar o teu curso por isso. Conteúdo de muita qualidade é entregar de graça tudo aquilo que o teu concorrente vende. Quanto mais gente aprender através do teu conteúdo gratuito sem comprar o teu curso, mais gente vai comprar o teu curso. Cara, eu quero essa mesma frase com gesto espelhado. Quanto mais gente, não sei o que, mais gente... Aquela mão, lá no futuro. Ah, tá. Aqui é o mais. Aqui. Tá, é. Beleza. Então vai. Quanto mais gente aprender com o teu conteúdo gratuito, sem comprar o teu curso, mais gente vai comprar o teu curso. E eu sei que isso é 1000% contra-intuitivo. Mas eu te garanto que é isso que acontece quando tu consegue responder a pergunta do milhão. E qual que é a pergunta do milhão? Se eu entregar tudo o que eu sei de graça, o que eu vou vender? E eu sei que tu quer a resposta, mas o meu tempo é curto e eu vou deixar pra dar essa resposta depois, lá nos meus stories, beleza? O segundo passo pra tu criar a tua base é tu diz... Calma, nós vamos fazer uma pergunta aqui. Então, eu já te faço uma pergunta. Você entrega hoje o melhor conteúdo pra sua audiência? Tá. Se não, tem alguma coisa errada. Tá, beleza. Tá, então vamos fazer virar pra eles. Tá. Então deixa eu te fazer uma pergunta. Você já entrega hoje o melhor conteúdo possível pra sua audiência? Se a resposta for não, tem alguma coisa errada. Se a resposta for sim, a gente vai agora para o segundo passo da base. Tá? Perfeito, aí eu vou me cobrar. Que é o segundo passo da base é qual? Que é distribuir esse conteúdo. Não adianta fazer, adianta ser distribuir. Então não adianta parecer, você tem que ser aquilo que você está ensinando. O teu conteúdo, aquilo que tu ensina para as pessoas, tem que ser um transbordo daquilo que tu faz todos os dias. Tá, agora eu tô me confundindo. Então, aí agora você vai dizer o seguinte. É, eu passo muito mais horas no meu dia fazendo tráfego do que ensinando o tráfego. Tá. E uma das coisas que eu fiz e que deu super certo, eu não vou terminar essa palestra sem te dizer, lembra que você fala do negócio do botão azul? Na primeira vez você falou, tá faltando alguma dica foda de tráfego aqui. Fala isso. Tá, beleza. Seu bosta atravessar a linha do cagaço e vem, porque eu trabalho infinito. Thanks. Obrigado. Obrigado. Eu vou treinar muito esse finalzinho, tu vai ver que a próxima vez ele vai estar assim, ó. Tá, mas ó, com todas as paradas que a gente deu, deu 50 minutos. Tu acha que vai dar tempo? Vai dar tempo, tá? E vai dar tempo com os intervalos que a gente começou. Com os intervalos, é que a gente deu altas paradinhas, né? Mas exatamente. Vai dar tempo, tá? Fechou. Pronto, avisou? Avisei. Tá, então assim, ó. É, a gente vai ter um slide de entrada escrito Pedro Sobral. Tá. Tá? Depois desse slide, a gente vai ter o slide pra quem você já trabalhou. Não. Tem um slide do Mairo. Pedro, irmão do Mairo. Mairo, irmão do Pedro. Tá. Aí tem pra quem eu já trabalhei. Tá. Que é tipo isso daqui, ó. Tá.
Aí depois disso daqui, vem as 5 estratégias do tráfego nível Jedi. Tá. Então. Tá, então você já colocou aí. Tá, depois no próximo a gente verifica isso. Tá bom. Eu vou fazer os slides agora já. Acho que eu vou te mandar eles e aí tu me diz se tem alguma coisa. Tá, compartilha no Google lá então. Tá. Aí é o seguinte, ó. Geograficamente, espacialmente dizendo, a hora que você chegar nas extremidades, eu quero que você curta mais a extremidade. Tá. Não é pra chegar aqui e já voltar pra lá. Eu gosto do meio, tá? Mas meio. Não, tudo bem, mas é porque o palco é grande, tem a galera daqui. Então, a hora que você estiver aqui, você vai olhar lá no fundo, você vai olhar lá em cima, você vai olhar pra quem tá do lado de lá, aí tá. Você vai vir pro meio. Chegou no meio, parou de novo, curtiu e tal, aí depois você vai pra lá. Mas o lugar que você mais vai ficar é no meio. Tá. Ou dois meios, vai depender do que a menina vai responder, tá bom? Na hora do bêbado, volta aí na hora do bêbado quando você estiver treinando e coloca lá. Quem aqui já teve com o garçom? Só faz a pergunta pra eles, pra gente gerar conexão. Tá. Aí você falou que você quer pôr o slide pra tela do Hotmart. Eu não colocaria, tá? Porque na hora você tá bem aqui no meio e você tá numa encenação tão bacana que se você jogar. A galera vai eles estressar. Vão parar de olhar pra você e vão olhar pro slide. Tá. Não precisa, porque você tá aqui, ó. Eles estão vendo a tela. Não precisa do slide, tá? Tá. Terceiro ponto. Vai, os seus slides vão ter os seus stories ali, o negocinho do Instagram com o seu nomezinho? Aham. Tá. Na hora de mostrar o criativo, você vai mostrar o criativo que a Priscila fala com a sua voz, aquele dá? Então a gente não precisa pôr foto dela, tá? Na hora do relacionamento, que você tá contando a história de um jeito tão bacana também, que se você pôr o slide, aí o pessoal vai começar a olhar pra ela e vai deixar de olhar pra você. Então, quando ela vai aparecer depois, não precisa. Tá. Hashtag no dedo, palmas, dedo subindo, autenticidade, tá? Tá, fechou? Fechou. Vem aqui, Pedro Sobral. Ah, valeu muito, Gi. Você abriu esse horário pra mim, que eu sei, animal. Por que foi importante? E lá sempre chega com isso, por que foi importante? Você sai daqui hoje mais rico por quê? Eu saio daqui hoje mais rico por quê? Porque... porque eu acho que a palavra é confiança, entendeu? Tipo, eu tô muito, muito confiante de que a palestra vai ser muito boa. Eu já consigo visualizar tudo. Eu já sei até mais ou menos uma hora que eu vou pro palco de um lado, pro outro. Agora é tipo só ajuste fino e deixar ela mais e mais... concreta e sólida pra chegar lá e destruir. Vai ser bom. Oh, demais, demais.